Por ele,
Larga, larga. Não, é que eu diria. Salvador.
vai. Fiz, baixa mais um bocadinho, deixa a bola entrar ali, vem. Vou entrar lá, caças tu. Agora, agora! Rápido, Guiz! Rápido, Guiz! Rápido! Segue! Anda para ele, ok, já está! Atrás, por ele, mais, sim, e Martim deste lado, agora Martim, és tu, por ele, fecha mais, não é, encosta, rápido, não, não, dá-lhe, igual, igual, Pedro, igual, vai, Sal. Tá bom, gol!
Mais um gol.
bola de paz! Com bola de paz! Vai, Nikita! É, Salvador, não deixe! Peço desculpa, Salvador! Sobe! Bom, sobe! Liga! Isso vai ser paz, paz, paz! Nikita, Nikita! Luciano, na área! Thiago! Vai, Ah, mas tem que olhar o espaço que não vai, pá. Agora, não, vai embora, Luca, Vizinho. Calma, não. Agora. Sete, na linha. Não saiu, Sarato. Bora, Martim. Sarato. Ele, primeira bola. Isso, Ana, está nossa, ganha. Esse, Vicente, estás muito desligado. Ana. Para esse Fébio, vai. Vai. Tomás, segundo. Estás parado, Vicente. Rodrigo. Joga! Denis, fala, Denis! Ataca, Nikita, ataca ele, ataca! Ai, está bem, David, Ana, aí, dá-lhe tu, Ana! Tu, com bola, tranquilo, não quero bola atrás! Ana, toca! Esse, Ana! A circular agora, Lá, Ana! Dá-lhe! Tá bom, segundo! Segunda bola, Vicente! Uma bola é tua, dai! Vai, até a bola! Vicente, estás a ver que ele vai arrematar, corre para a baliza, a segunda bola é tua! Olha, Salvador! Salvador! Está a virar para mexer! Está bom, Nikita! Volta! Desculpa! Volta! Aí, Vicente, Liga aí! Calma, Oi, não é pausa. Não é pausa, despachem. Volta. Mil a hora, mas não ia 50. Vicente, estás com cuidado, Ana! Vai, Vicente, vai rápido, não deixa ele passar, hein? Isso! Vai, Jacosto! Vai! Linda! Vicente! Olha para aqui! Não, ninguém! Olha, Vicente, olha para mim! 1 contra 3, leva, calma que vai aparecer alguém. Rodrigo, olha, atenção. Deixa-os cair o lado, Vicente. Agora, Vicente. Vai, Vicente. Agora. Tiago, vai. Martim, saca a baliza. Gabi! Tiago, para cá! Mais perto, Tomás! Vem aqui, eu fiz o Martim! Martim, mais para trás! Bora lá! Atenção a bola nas costas! Vai ver aqui, atenção a bola nas costas! Tiago, chega para cá! Vem aqui, eu fiz o Martim! Ficas mais baixo! Mais! Bora! Abre os braços! Posições. Olha para a bola, atenção à bola. Vicente, tu primeiro, Vicente. Joga. Tá bom.
aparecem. Joga já, devolve a bola, passa para ele. Aqui está mais rápido, tens demorado 10 segundos. Salvador! Onde está Salvador? Amigo! Salvador, lá está atrás. Liga a bola daqui, vem para a confusão. Vem para a confusão, Rolando. Vai ganhar? Ai, am, Vicente! Olha, Gabi, Vicente, calma, quando ele entrar. Gabi, bateria. Olha, Vicente! Pensa. Isso, vai embora. Vai, foi! Segundo gol! Acabou, Vicente! Atenção, principal da esquerda! Gafa! Ataca ele, ataca! Bola para cá, Vicente! Vai lá, tu vais também. Vai, Rodrigo, vai, Vicente! Sobe, Tiago! Tens de descansar, Vicente! É mais rápido, hoje é cansado! Vicente! Olha, rápido! Gafa! Está a fazer o pé. Martim, fecha o meio, não pode correr. Já, anda! O Martim está a 47, Martim. Vai lá, Rodrigo! Ganha isso, ganha! Vai lá! Já ganhaste! Rodrigo, para o outro lado, come on! Olha, vem aí, sim, ela está bom. Rodrigo, para o outro lado. Vem direito. Bora. Baixa. Tá bom, Rodrigo! Tá bom, Rodrigo! Isso mesmo! És tu! Por aí, Lou. Agora, a central não pode ter ninguém atrás de ti, ok? Martim, joga aí! Vai, Gustavo! Joga fundo! Vamos!
Estava no ar ali. Estava o Luizão. Agora temos que ir atrás de 3 gols. Perdo não, Cristiano. Ah, bem. Davi, Davi.
Tá bom, atenção o gato, depois. Tá bom aí. Não, pega um. Leo, pega um. Presta, Nikita. Repita, repita. Noah, tenta ficar com bola. Tenta ficar para ti. Noah, prende a bola. Para trás, se vou entrar lá, depois eu recupero. Para trás, Noah, para trás. Pega o fundo. Olha aí. Para dentro, não, para dentro. Atenção, vem a bola. Anda, anda, não. Vai por ele. Anda aqui, anda aqui. Anda aqui, anda aqui. Anda por ele, anda, Martim, encosta aqui. Continua, Cris, continua. Afonso, encosta. Rafa. É para o Afonso. Martim, atenção, Cap. O Rafa. Quando eu entro daqui para lá, o Afonso tem que saltar lá embaixo, diz ele. Martim, abre o campo. Começam a dormir! Vão começar a dormir! Relator,
Salvador, eu tive sorte desde o início da jogada. Olha como está. Atenção, atenção. Vai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou começar a dormir. Acorde. Acordar! Acordar antes! Vai ter mais questão! Rápido, Fusco! Já! Pernas, tome! Pega, Afonso, anda! Mexer mais perto! Mexer mais perto! E deixa-me a bola quando é falta para ele. Certo? Oh, Cristiano, não chega aí, Cris. Afasta mais, não. Ajuda, ajuda, Rodrigo. Boa, Davi. A bola, Torres. A bola, Torres. Gustavo. Rodrigo. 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 Daquele lado. Marcações! Salvador! Mais perto! Bora. Mais perto para três! Olha sozinho! Salvador! Tome! Tome! Mais atrás agora! No meio! Mais! Mais! Marcações! Ativos! Salvador! Rodrigo! Estás agora a jogar daquele lado! Mais perto, pernas! Três é teu, pernas! Tome! Ajuda 24! Entre ali e a baliza! Esse! Abra braço, proteja espaço! Rodrigo! Mais atrás com o Salvador! Atenção, Salvador! Na frente dele! Rodrigo! Vai! Vai a bola! Vídeo! Papá, curia logo!
chegar. Vai lá, Pedro. Vai, David. Já ganhou? Vai, embora, Pedro. Vai, Pedro, acredita. Tommy, fala. Fala. Vamos, David, ajuda aí. Ati. Sobe. Agora por isso. Vai. Rafa, anda. Arca só. Olha para a bola. A frente. Ati. Anda. Vai, não. Oh, Matra. Quando a bola é metida, é em direção à baliza que vocês têm aqui. Vão continuar a levar com a bola nas costas. Salvador! Rodrigo! Arbitro! Deixa o mastigar! Está à frente, David! Está à frente! Vai, equipa! Sem medo! Salvador, abre a mão! Salvador! Leva, Salvador! Agora passa pernas! Vai, Maliza! Posto, up! Vira a bola! Salvador!
aqui no curto. Thank you.
agora. Meio do lado esquerdo. Do lado esquerdo agora. Vértice. Cris, ficas ao meio. Certo, Tiago. Bola, sai, salva! Ganha! Anda, Cris! Boa, Dani! Dani! Isso! Vem, Dani! Dani! Cuidado, ganha! Ganha, isso! Cris! Anda a fazer, anda a fazer! Sai, Cristiano, para! Ajuda, ajuda! Anda, salva! Nikita, ajuda aí! Entra na área, Salvador! Vai sozinho! Tá, leva! Atenção! Calma, tem que salvar o sozinho, para cima, para frente! E agora, para cá, para o plano de vida! Não se boa! Por cima vocês matem, fogo! Ganha! Dani! Calma, Dani! Calma! Abre! Anda na vida! Anda na vida! Pernas! Pernas! Ajuda no meio! Organiza! Organiza!
Mais perto! Gabriel, mais perto, Gabriel! Mais perto! Salvador, ela pode estar sozinho! Ana, ganha! Cabeça, David! Boas, pernas! Pernas! Ah, deve ser! Pernas, trabalha, pernas! 2 minutos! Pernas, pernas, vai lá, vai lá, vai lá! Ganha, ganha essa bola! Tira! Ganha essa bola! Pernas, pernas! Capi! Capi, pernas! Aqui, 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 aqui! Gabi! Capa, do lado! Gabi, à frente! Deixa bem o salva! Tira! Vai, Vicente! Tira! Gabriel, é tua, tira! Na frente, Vicente! Vai lá! Boa, mano! Boa! Isso! Vai, o David é um
Não, é sério. Não, os árbitros têm que ter lá. Olha, olha, olha. Thank you.
baliza está para trás. Um, dois, três, quatro. Toma, toma. Já, bora, já estou mais de fundo. Podes me ajudar, se faz favor. Metemos a baliza primeira, depois metemos isto a tirar, não? Pega aqui, se faz favor, pega aqui, se faz favor. Desculpa. Olha, peraí, está certo, não está? Está? Estava a ver que eu estava a fazer força aí. Estava aqui a pegar tudo. Estar mais alto para eu conseguir ouvir. Eu consigo ouvir quando estou a gritar. Imagina? Quer Não, não, não.
Claro. Eu disse que... No passo, nós temos que é isso mesmo. Mas pega a camisola. Vamos ser bem camisola. Vamos ser bem camisola. Há uns que ficam ali em cima e outros aqui. Os que não são... Ou os que não ficam com a camisola. Já, já, já. Qual é a posse? Qual é a posse? É a senhora. Como é que eu vou dois para ficar a pensar? Bora, todos com a mão. Oh, vejo só a mão. Agora vejo só a mão. Não, não, assim. Não, faz assim. Yeah. Oi, oi, oi! É prazer! É prazer! É
Fica aí. Aí atrás. Aí atrás para ver se mesmo... Tenho de ser o topo. Bora. Eu, mas tem um. Bora. Aí atrás. Bora. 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 Olha aí, passa para a lua. Não, vai passar para a meia lua. Para a meia lua. Vai para cima. Vai para cima. Vai para cima. Dá para fazer três filas. Uma fila em cima. Uma fila em cima. Ah, não é longe. Uma fila em cima. Outra fila aqui, outra fila aqui. E vais para se sentar. Quatro pessoas de cada fila. Quatro pessoas de cada fila. Quatro pessoas de cada fila. Eu quero que a gente faça os filhos. Quero que a gente faça os filhos. Agora, não, aqui tem baixo. Junte aqui, junte aqui. Faz aqui uma linha. Peraí, Rafa, vem aqui para cima. Está a fazer um lugar. Vai, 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 Oh, no, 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 no
Tens que me abrir as duas. Papai, papai.